As duas famílias estão indignadas com a versão de que foram as avós das crianças é que trocaram as pulseirinhas dos bebês. O hospital está querendo fugir dos fatos e não assumirem suas verdadeiras responsabilidades. A versão da troca das pulseiras foi dada à polícia por duas enfermeiras do UTRIM que estavam de plantão no dia do nascimento dos bebês. Elas não gravaram entrevista na entrada ou saída da delegacia. O resultado do exame de DNA que pode confirmar a troca dos bebês deve sair a qualquer momento. Chegou a ser anunciado para hoje. Mas o laudo pode não resolver o problema, porque em tese existe a possibilidade das duas crianças não serem filhas dos casais que estão com elas, porque no mesmo dia 9 de julho nasceram outros 14 bebês no Hospital de Urgências de Trindade. Aí vai ser mais prolongado ainda o sofrimento, né? Porque aí primeiramente vai vir, então aonde que tá? Com quem que tá? Com que tipo de família que tá? Como que tá sendo cuidado, né? Eu não consigo nem imaginar como que vai ser, assim, se der que negativo, né, paternidade para nós dois. A Aline, mãe de um dos bebês, se angustia com qualquer possibilidade. Afinal, todo o resultado implica em renunciar à criança que está com ela. Imaginar ter que entregar e amamentar. Imagino que é muito doloroso para a Paula. Ela já tem a certeza que ele não é filho dela. Ela ter que amamentar ele e saber que depois vão tirar ele dela. É até difícil dormir e ficar pensando nisso. Às vezes eu vou lá no quarto, a Aline tá amamentando, chorando. É fácil, não. Os advogados das duas famílias vão entrar na justiça contra o Hospital de Trindade. Nós vamos sim apurar a responsabilidade e vamos a reparação cabível. O hospital assumiu um compromisso já na data da coleta do material para o DNA. O hospital assumiu o compromisso de dar todo o suporte psicológico e também de fornecer para a família os dados para acompanhamento do exame. Isso não foi ofertado à família. As duas famílias esperam um desfecho para a história, morando juntas na casa de Genésio e Paula, em Trindade. Eles esperam ser compadres entre si, isso no mínimo. Se realmente constar que são os nossos filhos, nós vamos ser uma família, entendeu?